Oi meninas, tudo bem com vocês, gente? Meninas, no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês um vídeo muito simples, é o primeiro vídeo do canal, pessoal. Então eu gostaria que vocês já se inscrevessem, ativassem as notificações para não perder os próximos vídeos. E no vídeo de hoje, eu vou estar ensinando pra vocês como vocês podem aí estar, né, ativando o modo de mostrar toques no celular. E também como vocês podem estar fazendo barulhinho na tela, que é um aplicativo que você precisa. E é um barulhinho muito fofo, muito kawaii pra mim, né? Então já vai se inscrevendo, né, pra você não perder os próximos vídeos e ativando também o sininho pra não perder as notificações dos vídeos que eu postar. E se você gostar do vídeo, avalie este vídeo deixando o seu like, porque é muito importante o seu like no canal. E não esquece também de compartilhar esse vídeo para os seus amigos, gente, porque quando você compartilha, as outras pessoas também vão poder ver, né, esse vídeo que eu fiz, e talvez elas podem tentar fazer esse método também no celular delas, que vai ficar muito Tumblr e muito kawaii. Então, gente, eu vou começar mostrando para vocês como ativar a opção de mostrar toques no celular. Vocês vão precisar entrar nas configurações do dispositivo de vocês. Vocês vão selecionar a opção sobre o dispositivo, a opção informações software, acho que é assim que se pronuncia. Vai ter a opção número de compilação. Vocês vão clicar várias vezes e vai aparecer a etapa 1, etapa 2, a etapa 3, a etapa 2 e a etapa 1. E depois vai aparecer que o modo de desenvolvedor já foi ativado. Vocês, no caso, não é necessário, o modo de desenvolvedor já foi ativado, vocês estão vendo. Aí vocês vão sair dessa parte e vai ter opções do desenvolvedor. O seu pode ser outra coisa, que eu esqueci o nome agora, mas você vai entrar, né? Aí você vai descer e vai encontrar a opção mostrar toques. Vocês vão ativar ela e pronto, tá vendo? O toque já está aparecendo na tela e eu acho essa opção muito Tumblr e kawaii. Gente, e agora para você poder fazer aqueles barulhinhos na tela, super Tumblr, né, e kawaii, vocês vão precisar ir aqui na Play Store e vocês vão precisar de um aplicativo para fazer isso, que o nome é Audex. O nome dele é Audex. Audex, Alzheimer Asset. Então vocês vão instalar o aplicativo. Eu tô meio que rouca, tá? Então me perdoem. Na verdade eu nem sei se eu tô rouca, porque eu tô me sentindo rouca. Não sei porquê, mas na vida real me falam que eu não estou rouca, não sei porquê. E gente, eu tô meio que gripada, né? E é isso. E tá instalando. E pra você que não sabe, eu tenho um canal de jogos. O link do canal vai estar na descrição, tá bom? Mas ok, aqui já abaixo o aplicativo. Eu só vou entrar nele. Ignore os barulhos de fundo, pessoal. É que, tipo assim, eu tô numa parte que tá tendo muito barulho. Então tá tendo vários barulhos sinistros. Pra mim é sinistro, tá? Tá, mas ok. Quando eu vim pra essa página, você vai vir em opção abrir as configurações de Audex para ativar o Audex. Vocês vão descer, vai ter a opção Audex e vocês vão ativar. Clique OK. Prontinho. Desativou, pode sair dessa tela. Gente, vocês têm que aumentar o volume. Se eu não me engano, é da mídia. Vocês têm que aumentar. Gente, quando vocês fizerem essa parte aqui, pra você ativar as opções, vai estar com esse barulhinho chato, que pra mim é chato esse barulhinho. Vou até aumentar mais aqui pra vocês verem, né, como é que esse barulhinho pra mim é chato. Mas ok, pra funcionar você vai ter que vir nesses 3 pontinhos. Aí você vai ter essa parte aqui. Agora o que você vai fazer? Você vai clicar aqui, configurações do Audex. Quando você clicar, você vai ter essa segunda opção, configurações de eventos, selecionar os eventos ao caso o Audex deve responder. Você vai clicar e aí você vai vir para essa página. O que você vai fazer? Você clica aqui em Inovex. E aí, mas antes, vocês vão ter que vir aqui e vai ter que deixar somente algumas opções. Vocês vão ter que deixar a opção evento. Eu vou clicar aqui, Você desativa todas as opções. Desativa todas as opções. Só deixa a primeira. A segunda e a quarta, tá? Então você deixa a primeira, a segunda e a quarta, beleza? Quando você ativar essas daí, você vai vir aqui Inovex. E você vai
escolher um desses barulhinhos. Gente, a que as youtubers costumam usar é voice over. Ó, gente, fica com esses barulhinhos. Opa. Fica com esses barulhinhos super fofos, gente. E esse que eu gosto de usar, mas vocês podem testar outras. Quando você terminar disso daí, vocês podem sair novamente do aplicativo, que o somzinho já vai ter ativado. Olha só que coisa mais linda, né, pessoal? Então, ó, vou deixar bem aumentadinho aqui. E é isso, meninas e meninos. Se você gostar do vídeo, deixe seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para não perder os próximos vídeos, porque, meu Deus, os próximos vídeos vão ser incríveis. E não esquece de comentar tipos de tutoriais que eu posso trazer aqui pro canal, né? Até porque esse é meu canal de tutoriais. Eu tenho também o meu primeiro canal, que é o de games. Esse aqui é o meu segundo canal de tutoriais, tá bom? Muito obrigado a você que se inscreveu, deixou o like, ativou o sininho, comentou no meu vídeo e compartilhou para os seus amigos, porque você tá me ajudando, tá bom? E também tá ajudando seu amigo, né, pra ele se divertir vendo essas dicas, esses truques aqui, ok? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente!